Alô, Química Fácil, Tote ao seu dispor. Vimos na aula passada sobre assuntos como temperatura, pressão, estados físicos. Damos-nos o direito agora de fazermos uma aula mais avançada. O fator de proteção solar. O fator de proteção solar é a defesa que nós temos que ter das ondas ultravioletas que vêm do Sol. O Sol, juntamente com as ondas de luz das diferentes cores que totaliza o branco, chega na Terra. É uma onda de comprimento tal cuja frequência é baixa, não nos afeta. Manda também ondas mais longas. As ondas mais longas são as ondas de menor energia que o vermelho. Então são chamadas de infravermelhas. São as ondas comumente chamadas de ondas de calor. O calor vem do sol e nos aquece. O problema é que parte desse calor que vem do sol reflete. E a tendência era ir para o espaço. A tendência era ir para o espaço. Acontece que em torno da Terra temos a atmosfera, muito poluída, por sinal, a tal ponto que na China é obrigado usar máscara. Muito bem. Acima da camada da Terra, nós temos um cinturão de gases que subiram mais, foram até uma altura. Esta altura acumula esses dois gases, principalmente o gás carbônico das combustões e o gás metano. Quando o gelo do subsolo da água derrete, libera metano, além do pum das vacas. Muito bem. E esta camada tem um efeito de camada de estufa, que você já sabe. Quando as infravermelhas refletem, parte dessas ondas retornam. Então, qual é o efeito dessa camada de gases, especificamente metano e CO2? É o chamado efeito de aquecer a Terra. Quanto mais poluição vai para o espaço, mais poluentes ficam nessa camada. Essa camada terá o seu efeito aumentado e a temperatura, o degelo, a desgraça acontece. Muito bem. E além dessa camada, existe uma terceira camada. Temos a atmosfera, o efeito estufa e temos uma outra camada formada de ozônio. Essa camada de ozônio, ela é azul. Por isso que a Terra, vista do espaço, a Terra é azul, devido a esta tênue camada de ozônio. Qual é o efeito da camada de ozônio? É travar um pouco, que seja, as ultravioletas. As ondas menores tem a presença de uma frequência muito maior. Frequência maior, energia maior. Mais energia que o violeta. Então, elas são as ultravioletas. O efeito do ozônio é rebater, por pouco que seja, uma parte dessas ultravioletas. Infelizmente, a poluição provocada pelo homem está de tal forma poluindo a atmosfera que faz com que a parte de baixo da Terra, no polo ártico, existe uma importante diminuição de ozônio. Então existe um buraco de ozônio. As ultravioletas no polo sul apresentarão muito mais intensidade na Terra, porque não tem efeito protetor. E por que que está lá embaixo? Porque
Todos os gases, eles entram, estão em contínuo movimento, mas faz aqui embaixo um centro, parece que acumula aqui embaixo. Então, aqui embaixo que destrói o ozônio.